posto aí, não. Puta que pariu. Tem um carro lá dentro, ó. O cara tá ali dentro, né? Meu Deus, o cara lá dentro. Ó, o cara tá lá dentro, ó. Não, tem jeito não. Puxa, eu vi cair, assim, tu... Eu vi uma mesa no fundo, eu vi, ó. Eu vi uma mesa de lá, não tem jeito. Já achei que era um passarinho. Eu também. Não encosta no fundo, não. Nem nesse carro aí, você não encosta, não. Sai de trás, sai daqui de cima do fio, ó.